curiosa pra assistir as minhas comprinhas recebidas do mês, não estão? Se estão, gente, venham conferir comigo porque tá demais. O vídeo tá recheado de dicas e vocês vão adorar. O vídeo, eu vou mostrar pra vocês o batom que eu estou usando, porque geralmente nos comentários, vocês sempre me perguntam qual batom eu estou usando, aí eu tenho que responder pra várias pessoas a mesma coisa. Então, só pra adiantar tudo isso aí, eu tô usando o Bailarina da Dailus, aqueles que tem a textura mate, que seca na boca. Ele é ótimo e é muito pink, adoro. E aqui eu vou começar mostrando pra vocês as minhas comprinhas recebidas no mês de maio. É o seguinte, eu não separei e não vou mostrar por ordem do que eu recebi, ou do que eu comprei, ou do que eu ganhei de presente e tal. Eu vou ir mostrando o que tá aqui em cima, e aí eu vou falar se é presente ou se eu comprei, tá bom? E eu vou mostrar tudo detalhado pra vocês. Gente, eu sei que vocês gostam de ficar mais pertinho de mim, né? Mais pertinho, que parece que a gente tá conversando mesmo. Eu fui dar um zoom pra gente ficar mais juntinho uma da outra. Bom, eu vou começar mostrando primeiro os meus itens tecnológicos, vamos dizer assim, que eu comprei durante o mês de maio. Na verdade, essa comprinha que eu vou mostrar agora, eu não comprei em específico, no mês de abril, mas foi uma comprinha que eu fiz recente, que muitas pessoas que já me seguem no Instagram, se você não segue, me siga, @chamorais com dois S no final. Eu tô postando lá diariamente e sempre eu deixo claro que eu mudei de celular. Finalmente, tô mostrando passão na nada, gente, porque eu consegui comprar o celular que eu mais queria e que eu realmente precisava, por causa do blog e porque o meu outro celular tava péssimo. E que celular é esse? Esse aqui, gente. Comprei o iPhone 6, o meu não é o Plus, ele é um iPhone 6 normal. E mesmo assim eu já achei bem grandinho, eu não queria comprar o Plus exatamente pelo tamanho, porque eu não gosto muito de celular grande. E aí eu comprei esse mesmo, dourado. Na verdade eu queria preto, mas preto assim, a versão mais escura dele, o cinza. Mas não tinha, então esse era o único que tinha na loja, ele tinha 64 GB. E eu não quis comprar o cinza, porque senão eu ia ter que esperar e eu queria urgente. Então eu comprei esse mesmo e achei ele lindo, tá, mano? Eu comprei ele na Ponto Frio. E lá, gente, o preço foi bem salgadinho, porque vocês sabem que o iPhone 6 tá com preço bem alto aqui no Brasil. E não compensava eu pedir alguém pra trazer pra mim dos Estados Unidos ou de algum outro país que o valor seja mais baixo, porque o dólar tá muito alto, então, eu digo assim, falando da América, o dólar tá muito alto, então não tava quase compensando, não tava tendo muita diferença entre comprar nos Estados Unidos e comprar no Brasil, eu ia acabar ter que pagando o mesmo tanto, então eu preferi comprar aqui mesmo, já tô aqui, então compro aqui, né? E assim, estou amando ele, e com certeza eu vou gravar vídeo mostrando meus aplicativos, pra editar foto e tudo mais, não se preocupem. Nessa onda aí de tecnologia, juntamente com o iPhone, eu precisava de quê? Bateria. E eu comprei, minha gente. Eu comprei essa bateria aqui, ó. Ela é rota. Muito foda. Olha que linda. Essa aqui é a Pocket Juice. Tá vendo? E a minha prima trouxe pra mim dos Estados Unidos. Ela vem nessa caixinha aqui e tem um cabinho que você conecta nela e no celular. É aquela bateria que te salva quando você tá na rua, sabe? E o celular acaba a bateria. E aí, você conecta o celular nela e ela carrega o seu celular. Eu acho que ela tem 4 cargas, aqui as luzinhas acendem, e aí dá pra carregar o celular 4 vezes com a bateria cheia. E é ótimo, gente, pra quem vive com o celular, vive conectado. De aparelhos tecnológicos, essas coisas, foram só isso que eu comprei. E agora, vamos mudar pra cabelo. Gente, eu comprei, finalmente, porque eu nunca tinha comprado, eu tenho muito medo de, assim, de chutar no meu shampoo e na minha máscara de cabelo, porque meu cabelo custa acertar com uma. Então, de cabelo, eu comprei o Alce, aquele 3 Minute Miracle da Alce, esse aqui, ó, tá? E ele é de 236 ml, e comprei também o shampoo, ele é bem grandão, assim. Adoro! Olha, então, gente, ele é menor, assim, em comparação ao shampoo, mas eu quero testar e ver como é e conto pra vocês como ficou no meu cabelo. E nessa onda de cabelo, todo mundo sabe que meu cabelo é tingido e eu não uso tinta, eu uso henna.
Inclusive, eu tenho um vídeo ensinando como eu tinjo ele com a Rena aqui no canal. Então, cliquem aqui que vocês vão ser direcionadas ao vídeo e vão saber como é todo o processo com a Rena que eu uso. E a bichinha é fascinada com a Rena. Eu, na dúvida, sim, sabe, gente? Eu comprei 3. Ela vem assim, né, pacotinho. Eu nem tirei porque eu não usei ainda. Gente, eu sei que muita gente vai me fazer perguntas sobre o meu cabelo, sobre a Rena. Mas eu vou deixar claro que eu vou gravar um vídeo respondendo só perguntas sobre o meu cabelo, sobre Rena, sobre tintura. Então não se preocupe, porque esse vídeo ainda vai sair. Eu vou deixar uma foto para vocês me fazerem perguntas no Instagram sobre o meu cabelo. Então fiquem atentas que ainda nessa semana eu posto essa foto fazendo a pergunta sobre o que vocês querem saber sobre o meu cabelo. Então deixem lá que eu vou estar fazendo um vídeo respondendo tudo. Blá, blá, blá. Fala demais. Vou mostrar pra vocês, tá? Eu comprei 3 pacotinhos da Rena Casa da Índia. Eu comprei no site Casa da Índia mesmo. Ah, gente, e o preço do carregador, eu não sei porque foi presente. O do celular, vocês podem olhar no site da Ponto Frio. E esse alce aqui eu comprei da minha prima. E eu acho que foi R$30 que eu paguei pra ela. Nesse e no outro, tá? E aqui, esses pacotinhos eu comprei no site Casa da Índia mesmo. E são R$20 cada pacotinho. Aumentou o preço, antes era R$16. Casa da Índia, querem roubar de gente. Mas eu paguei porque eu acho que vale super a pena, entendeu? Então eu comprei 3 já e vou guardar no meu estoque de Rena. De coisas de cabelo que eu tô vendo aqui que eu comprei, foram só esses 2, tá? Esses 3, na verdade. E agora eu vou mostrar pra vocês o meu cheirinho. Gente, eu sempre fui louca com esse perfume. Porque eu tive uma professora, tinha esse cheiro e eu gostava muito. E eu sou meio assim receosa em perguntar o perfume que a pessoa usa, porque tem gente que não gosta de responder. É uma coisa muito pessoal. Mas teve um dia que eu perguntei pra ela qual era o perfume que ela tava usando, porque eu não aguentava mais sentir o cheiro e querer ter aquele mesmo cheiro. E eu fui perguntei, e ela usava o perfume Mirage, ou Miriade, sei lá como fala, da O Boticário. É esse aqui, ele já tá até bem usadinho, tá vendo? 2 dedos assim, ó. Porque eu tô usando ele todos os dias, gente. E ele é maravilhoso, um preço super em conta, tá? Da O Boticário. E ele é assim... Não é doce, é um floral bem gostoso, não é nada enjoativo. É um cheiro delicioso, pode ser usado tanto de dia quanto à noite. Eu adoro perfumes assim, eu tô adorando ele, gente. O meu próximo item é daquela pessoa que é viciada em óculos escuros. Gente, agora eu já mudei o foco, tá? Ah, e esse perfume aqui, ele custa uns 80 e poucos reais, acho que comprei na promoção de R$86 na Boticário, tá? Gente, agora falando de óculos, eu sou uma viciada em óculos. Eu adoro óculos escuro. E eu vou fazer um vídeo dos meus óculos preferidos assim que o meu outro óculos que eu pedi na internet chegar, tá bom? Então, podem, não precisem de me cobrar porque eu vou gravar. Esses dias aí eu comprei bastante óculos, sabe? Eu comprei, primeiro eu vou mostrar esse aqui, que ele é um réplica da Ray-Ban. A maioria dos meus óculos não são originais, porque eu uso mais pra tirar foto. Então, se eu ficar comprando um monte só pra tirar foto, não... Vou falir, né? Então, eu compro só pra ficar bonitinho em foto, que fica bem legal, que a gente sabe que realmente temos que cuidar da nossa visão. Então, gente, esse aqui é uma réplica da Ray-Ban, porque eu sentei em cima do meu outro e ele quebrou, então eu tive que comprar esse urgente, porque eu amo esse óculos. Eu acho que ele combina com tudo e com todo tipo de rosto, gente. Eu adoro. Combina com um monte de acessório meu, um monte de roupa que eu tenho, então... Quis comprar outro, porque o meu outro quebrou, né? Meu outro óculos, eu comprei 2 desse modelo, na verdade. É o Ilisteva, tá? Eu comprei o da lente espelhada rosa de oncinha também. E aquele Ray-Ban, eu paguei R$15 no camelô. Adoro. Esses aqui, eu comprei também na mesma barraquinha que aquele. Eu paguei R$25 nesse aqui. Muito lindo. Esse aqui eu paguei, acho que R$25 ou R$20. E eu comprei esse outro também, que é de oncinha. Esse tem escrito do lado. Tá vendo? E ele é lindo. Meu outro óculos que eu comprei foram esses 2 aqui e aquele lá eu paguei, acho que R$15 no AliExpress. Adoro fazer vídeo pra vocês, minhas comprinhas da AliExpress. É da AliExpress. Tô cheia de vídeo pra vocês, gente. Pode cobrar tudo. Esse aqui é o Erika Velvet da Ray-Ban. De veludo. Ele é lindo, gente. E eu amei. Ele também combina com várias peças de roupas minhas. E nele eu paguei acho que R$40. Não, R$54 também do camelô. Ha, adoro, gente. Quem não gosta? Fala sério, fala, tenho certeza que tem um óculos com camelô na sua casa. Esse aqui é o meu queridinho e eu amo ele. Eu também comprei no AliExpress. Paguei
R$ 5 nesse óculos, gente. Dá pra acreditar? É o réplica da Dior Surreal, que é aquele que não tem a... Tem um espacinho aqui no meio. E eu amo esse modelo. Muito estacionáveis, né? Lindo, amo ele. Gente, de óculos foram só esses. Só esses. E agora eu vou mostrar pra vocês os acessórios que eu recebi da loja de meninas no Instagram. Gente, todo mundo que me acompanha sabe que eu sou fã de acessório, tanto brinco. Eu tô usando aqui tanto anel, não tô usando brinco hoje, mas tô usando anel. Eu sou apaixonada. E a loja de meninas resolveu me presentear com alguns acessórios. A loja é no Instagram, vocês podem encontrar elas lá. É @_demeninas, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Elas me mandaram um cartãozinho e tudo mais. E em alguns acessórios maravilhosos que eu vou mostrar pra vocês agora. Um deles é esse brinco aqui de tipo uma... Como é que chama isso aqui? Asa, não? Tipo, dá. Uma asa, tá vendo? Ela é bem bonita e fica parecendo que sua orelha tá voando assim. Só que... gente, ele é muito lindo. E também ela me presenteou com esses três anéis de falange. Olha, esses anéis aqui de falange. Um é uma setinha, é tipo esse aqui, outro é tipo umas caixinhas bonitinhas. E esse aqui é uma asinha também pra combinar com um brinco. Olha que lindo. Também eu sou viciada em anéis, então eu escolhi uns bem bonitos que eu vou mostrar pra vocês agora. Tá usando muito, gente, vocês podem usar assim esse conjunto de anéis que fica bem legal também. Esse aqui é um leão e esse é um anel de pedra, normal mesmo. Vocês estão vendo, né? E os preços delas estão ótimos, gente. Então corram, porque tá incrível. E esse aqui também é de lá, esse redondão. Ele é bem bonito pra usar com anéis de falange aqui, porque eu acho que não dá pra conjugar outro anel com ele, porque ele ocupa muito espaço na mão. E eu tô apaixonada por ele, muito lindo, vou usar bastante. E esse aqui também, ó, ele é de pérola, eu adoro ele. E lá também tem pulseiras, gente, vou mostrar pra vocês. Todas essas pulseiras aqui são de lá, tá vendo? É aquelas que estão usando agora, que você enche o braço de pulseira. E as delas são muito bonitas, olha. É uma mais linda que a outra, super diferente. Essa aqui tem brilhinhos, essa aqui é branquinha. Ela me enviou também essa aqui, ó. Que tem um monte de, tipo, franjinhas. São lindas. Essa aqui também são taxinhas. Amei. Um beijo, meu amor. Muito obrigada, Letícia. Adorei. Outro item do AliExpress que eu comprei e custou um dolinha foi esse anel aqui, gente. Ele é bem bonito, olha. Ele ocupa quase o dedo todo, ele tem essa voltinha aqui. E o design dele é bem bonito, eu adorei. Eu disse que eu sou fã de acessórios e tá usando muito acessório prata e ônix nessa estação. Então, gente, aderem a essa moda porque tá demais. Outra comprinha também que eu fiz foram esses brincos aqui. Eles são bem grandões, tá vendo? E são redondos. Eu comprei numa loja aqui da minha cidade, pertinho, então não sei te falar onde é, porque talvez você não seja daqui. Tá? Mas eu comprei numa loja aqui na cidade, se eu não me engano, eu paguei nele 15 ou 20 reais. Preço ótimo, porque ele é lindo e não é nada pesado. Outro acessório que eu também comprei no AliExpress, olha o barulhinho. Ha! É esse cordão aqui, nada de scrap. E fica lindo, olha, na roupa. Ele é bem grandão, fica maravilhoso, gente. Ele é lindo e eu comprei, eu paguei nele 6 dólares. Ele é maravilhoso, eu tô apaixonada. Com certeza vocês vão me ver em vários looks usando ele. Agora, gente, uma peça que eu recebi assim que eu tô maravilhada. Vocês não têm noção de como é lindo. São esses brincos que eu recebi da Bia Abreu. Ela também tem Instagram, vou deixar o Instagram dela aqui embaixo pra vocês. E os brincos são simplesmente perfeitos. Eu tirei uma foto no meu Instagram recentemente, vou colocar ela aqui. Usando esses brincos eu simplesmente adorei, gente. Eles são um pouco pesadinhos, confesso. Mas não é muito pesado, dá pra suportar, super legal. E vale a pena porque é maravilhoso, gente. A Bia, ela faz acessórios incríveis e vale a pena conferir tudo no Instagram dela. Agora, falando de maquiagens, eu comprei esse fixador de maquiagem que eu não vivo sem. Pra quem não sabe, além de blogueira, eu sou maquiadora, então eu não vivo sem esse fixador de maquiagem. Nem, não só pra usar nas minhas clientes, como em mim, quando eu tenho uma festa, sei que é a maquiagem, vou ficar muito tempo com a maquiagem. Então, eu sempre uso ele. Ele é da marca Serenette, que é essa aqui. E, se não me engano, foi uns 24 reais. Ele é um tubão grande e vale muito a pena porque dura bastante. E agora eu comprei, gente, essa base da Mary Kay, que ela é a Time Wise.
Ela é a número... Não é número. É Ivory 5. Ivory 5. Tem gente que fala Ivory, tem gente que fala Ivory. Tá aqui o nome dela. E essa é a minha cor, bem branquinha mesmo. E eu sou apaixonada por essa base. Eu só uso ela. Já usei algumas da marca. Só que não adianta, gente. A base pode ser da marca que for, o preço que for. Se você não gostar, não tem jeito. E essa aqui da Mary Kay, deu super certinho na minha pele. Eu adorei. Ela é super matte. Então, se seu rosto for bem oleoso, eu te indico ela. Ela é de alta cobertura e eu paguei nela R$54 na revista, tá ok? Nessa linha de Mary Kay aí, eu comprei essa sombra aqui da Mary Kay. Ela é dessa linha aqui. Mary Kay at Play. Essa aqui. Paguei nela R$29, tá? Bem baratinho, porque ela é uma sombra bem bonita. E vem com três cores, olha. É um trio, tá? Se tem três, é treinha, né, minha filha? Eu vou abrir ela aqui. Como é que abre? Nossa. 3x0 a sombra. Olha aqui. Ela é bem bonita. E aqui fala... Ah, tá. Fala. Electric Spring. Essa aqui. Electric Spring. E ela é maravilhosa. Ela é um roxinho... Todas as cores são bem cintilantes. Ela tem um brilho bem bonito. E eu adoro ela, mas nunca usei, tá? Eu só adorei, sim, a cor. Vou usar agora, porque eu não quis usar pra mostrar ela bonitinha em vídeo pra vocês, tá? Olha como é que eu sou boa. Gente, eu comprei o batom que a Fernanda Souza usou no casamento dela, da Dios, pra quem não sabe, a mesma cor. Que é o Plié da Dios, aquele da coleção matte, que todo mundo adora. Eu uso ele todos os dias, quase, porque ele combina com muita coisa. Paguei nele R$18. Aqui num hipermercado perto da minha casa. Eu ganhei da minha mãe esse batom da Make Be Mineral da O Boticário. E ele é um rosinha, gente, maravilhoso. Com certeza já usei. Ele é aquele rosa boca de Barbie, sabe? Ele é nude. Ó, ele é nude, ele é rosa. Ele é matte. Eu ia falar matte, falei nude, burra. Ele é nude. De novo, é só essa minha rua. É matte. Ele é mate, gente, não vou esquecer. Ele é mate e é aquele rosinha de danoninho, sabe? Boca de danoninho. Lindo. Amo ele. E a cor dele é a... Deixa-me ver. Mineral Pink. Mineral Pink, ele é maravilhoso, tá? Pode comprar. Te indico, que é bom. Bom, meus amores, agora eu vou mostrar alguns presuntinhos. Alguns presuntos. Presunto. Gente, eu vou mostrar alguns produtinhos que eu recebi da Lívia Costa. Ela é representante da Eudora e também tá começando a vender alguns produtos da Dios. Ela é um amor de pessoa e com ela você encontra todos os produtos da Eudora. Ela entrega por todo o Brasil. E ela mandou alguns produtinhos pra eu testar e quem sabe até mesmo fazer resenha no blog pra vocês, coisa que eu já fiz, porque eu fui uma menina muito perto. E o Instagram dela eu vou deixar aqui embaixo pra vocês do vídeo e também lá no post no blog, tá? Porque o link vai ser direto, já vai ser vinculado com o Instagram dela e é só você clicar e pronto, achou. Então, gente, ela me enviou alguns produtinhos da Eudora e eu vou mostrar pra vocês. Esses dois aqui são glosses que eles ficam matte. É da linha Soul Kiss Me. É vermelho rio intenso, esse aqui. E o rosa é um rosinha bem fofo, bem boca de princesa mesmo. Que ele é rosa corado da praia. São esses dois aqui, gente. Vou contar um segredinho pra vocês. Eles não ficam tão matte, eles não secam na boca igual os da Dios secam. Mas o acabamento deles é ótimo, ele demora a secar mais um pouquinho. Mas no final fica lindo, fica aquela boca veludada. Pra quem tem agonia de quando a boca parece que tá seca, vai adorar esses dois aqui. E eles são muito bons. Ah, eu já fiz a resenha dele no blog, tá? Se você quiser conferir, dá um pulinho lá. Ela mandou também esses dois kits para olhos. Que é esse lápis dourado e essa sombra aqui pra esfumar, que eu adorei. Já fiz um vídeo usando ela, que é o vídeo de maquiagem coringa para as fotos, que eu sempre uso nas minhas fotos, na maioria, na verdade. Que ela é a Topcoff, essa aqui. Ela é um marronzinho com um pouco de brilho, bem linda. E esse lápis aqui maravilhoso, que eu também fiz resenha dele lá no blog, que ele é dourado, gente. Ele é maravilhoso, olha só. Dá pra fazer vários trabalhos assim, no olho, usar na linha d'água, usar com delineador ou no cantinho, fica lindo. E também ela me mandou, por último, esse batom aqui também na linha Soul da Eudora. Ele é maravilhoso e o nome dele é Sol do Carnaval. Olha só, gente.
Ele é maravilhoso. Ele é um coral super lindo. Eu amo batom coral. Acho que fica lindo para ruivas. Não que outras pessoas possam usar, mas as ruivas em específicas ficam bonitas com esse batom. Aproveita, meninas. Agora, pulando um pouco dessa linha de maquiagem, eu recebi três turbantes que eu tenho em parceria com uma loja de turbantes, a Luaze. E eles têm uma linha de turbantes que chama Turban Tops. Eu já fiz um post dele também, blá, pra vocês. E recentemente, minha mãe brincando cachorro. Recentemente, ela me enviou os novos turbantes da coleção Outono e Inverno. Que um deles é esse aqui que ocupa a cabeça inteira, sabe? Que fica tipo assim, ó. É maravilhoso, gente. Eu já tô doida pra usar. É super estiloso. Tem um detalhe aqui, ó. No meio, tá vendo? De pedrinha. Esse aqui também eu recebi dela. Recebi também esse turbante. Eu vou deixar o Instagram tudo aqui embaixo pra vocês, tá, gente? Esse aqui eu recebi dela também, ó. Que ele é um turbante vermelho. Ele é de veludo, maravilhoso. Ele tem uns detalhes assim, meio que de oncinha, parece, não sei. É lindo. E ele tem elástico aqui, ó. E ele adapta a qualquer tipo de cabeça. Gente, se a cabeça for grande, caso, se a cabeça for quente, cabe também. E tem esse aqui outro, que é o preto. Ele é de veludo também. Gente, existe duas formas de colocar turbante, por baixo e por cima. Eu tô colocando por cima porque senão vai dar muito trabalho. E esse aqui é da coleção de outono e inverno também. Ele é de veludo preto, olha. Muito lindo. Gente, eu não coloquei certo na cabeça, eu usei só pra mostrar pra vocês, mas quando coloco certinho fica lindo, tá? Esse aqui. Ele é de veludinho, muito fofo, esquenta a cabeça de todo mundo. Bom, gente, falando dessa linha de acessórios, eu recebi uma coisa assim que vai mudar a minha vida. Gente, vocês não me entendendo. Vou mostrar pra vocês agora uma coisa big gigante. Eu vou tirar o zoom pra conseguir mostrar. Que eu recebi da loja Papel e Parede. Vocês já devem imaginar o que é, pelo fato do nome já ser óbvio. Eu recebi um papel de parede maravilhoso da loja Papel e Parede. Eles pediram pra eu escolher um modelo no site. E, gente, eu confesso que foi muito difícil, porque todos são maravilhosos. E o melhor de tudo, gente, o preço. O preço é incrível e são papel autocolante, sabe? Super facinho de aplicar. E eu vou gravar um vídeo mostrando como aplicar o papel de parede na parede. Não na cara. Gente, vou gravar esse vídeo pra mostrar pra vocês também como vai ficar o meu quarto com papel de parede. Porque eu vou tirar essa parede verde água. Vou, gente, vou tirar a parede verde água que eu tanto amo. Pra colocar um papel de parede mais bonito ainda. Eu vou fazer algumas mudanças no meu quarto e vou mostrando tudo pra vocês durante essa mudança. Não se preocupem que vai ficar. Sim, vocês vão ficar comigo por dentro de tudo. Ó, falei demais. Agora eu vou tirar o zoom e vou mostrar pra vocês o papel de parede que eu escolhi dessa loja maravilhosa. O site vai estar aqui também, não se preocupem, tá? Eu vou mostrar. Gente, eles me enviaram nessa caixona aqui, escrito papeldeparede.com.br, que é o site deles. Inclusive, vocês já podem ir lá dar uma olhada. Os papéis de parede são incríveis. E a cor que eu escolhi, gente, é maravilhosa. É a Rose 05. É nada mais nada menos que verde água. Olha que lindo. Com essas flores maravilhosas. Gente, vai ficar lindo. Eu tô doida pra colocar. Ai, tô apaixonada. Que verde água é minha cor preferida. Então, eu vou sair do verde água mais escuro e colocar um mais clarinho. Mas continua sendo verde água. E eu tô apaixonada. Gente, é lindo. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tá? Não fica triste, não. E aí, pro meu quarto, pra essa parede aqui, precisei de três rolos. Mas eles me enviaram tudo certinho. Tá tudo aqui na caixa. Eu vou mostrar tudo pra vocês no vídeo que eu gravar ensinando como colocar no papel de parede. Gente, voltei a ficar mais pertinho aqui de vocês, tá? Dei um zoom. Agora a gente ficou pertinho uma da outra. E eu vou mostrar pra vocês meu outro item de decoração. Esse castiçal que eu comprei. Ele é muito fofo, gente. Ele parece uma casinha. É, uma casinha. Ele tem até um telhadinho aqui, ó. E é no telhadinho que você abre e coloca a sua vela. Essa vela aqui minha é de canela. Ela é uma delícia. Tem um pacote dela. E aí a gente coloca a velinha, acende a luz, fica maravilhoso. E coloca a tampinha. Fica lindo. A tampinha esquenta muito quando. Esse aqui eu comprei, tá, gente? Em uma loja de aviamentos. Paguei R$ 6 nisso aqui, você acredita? Podia ter comprado um monte, né? Encher a casa disso aqui. A velinha, quando ela esquenta, deixa a casinha bem quente. É só você não pegar, entendeu? Você vai pegar pra quê? Deixa entrar, enfeitando, entendeu? E aí fica bonitinho demais. Eu vou colocar o papel de parede e aí colocando isso aqui no criadinho mudo fica mais lindo ainda. Vocês vão ver quando tiver tudo prontinho. Agora as comidas estão acabando, mais ou menos.
Aguardem só um minutinho que tá quase acabando mesmo. Olha, eu vou mostrar o que eu comprei recentemente naquele mesmo hipermercado que eu comprei alguma outra coisa que eu mostrei pra vocês, não lembro o que é. Enfim, foi esse rímel aqui de Colossal, eu não vivo sem, ele é o efeito filme. Aquele que quando você passa água quente, ele sai mais fácil. Ele não sai quando você chora, mas quando você lava o seu olho com água quente, o rímel sai assim esfarelando e fica muito bom de tirar, não faz aquela borroqueira. E é uma máscara de cílios que eu não vivo sem. Acabou, eu compro outra. Amo de Colossal, gente. Outra também que eu comprei é a Big Impact da Avon. Ela eu já mostrei no Instagram pra vocês, que eu gostei bastante. É uma das máscaras de cílios, assim, que eu mais gostei que a Avon fez. Ela tem esse rosinha aqui na tampa, acho que muita gente já conhece, né? Aqui como é que ela é, Big Impact. A decolossal eu não vou mostrar pra vocês, o aplicador... Posso mostrar, tá? O aplicador é normalzinho mesmo, aquele que todo mundo já conhece. Mas, então assim, ela é incrível. Eu gosto de quando ela tá ficando mais velhinha. Qualquer máscara de cílios eu gosto, assim, porque dá um efeito mais lindo. E essa Big Impact, ela é maiorzinha, o aplicador dela é bem gordinho. Ela é muito linda e deixa seus cílios enormes. O único problema é que ela é muito aquosa, sabe? Ela é bem líquida. Então, isso eu não gosto muito. Mas só vê se com essa do tempo ela engrossa. Bom, gente, eu recebi uma coisa maravilhosa. Uma caixinha, assim, que eu fiquei apaixonada. Que é da loja Bora Colega Shop. As pessoas que acompanham, ó, essas blogueiras antigas, tudo conhece essa loja, sabia? Porque essa loja Bora Colega Shop resolveu me presentear com alguns produtinhos. E eu vou mostrar todos pra vocês no blog. Mas eu queria mostrar primeiro em vídeo, pra mostrar na caixinha que eu ganhei e tal. Fofa. Gente, eles mandaram isso aqui recheado daqueles, como é que fala? Tipo um Cheetos que vem, sabe? Que é verde, eu comi tudo. Não sei de comer, não. Não sei, gente, eu comi, tá? Eu como tudo, quase comi uma caixa. Me mandaram também balinhas, só que eu já comi também. Super fofo, com a logo do site, tudo bonitinho. Mandaram o cartãozinho que tá aqui embaixo, que eu achei super fofo também. Muito fofinho, tem até um código aqui pra você colocar no celular. E ele vai direto abrir o site da loja. E eles me mandaram, gente, vou mostrar tudinho aqui pra vocês, ó. Eles me mandaram essa máscara aqui pra cabelo. Ela é da Tectali. E ela é pra cabelo vermelho. E assim, eu usei uma mecha minha. Uma mecha não, no cabelo todo. E meu cabelo ficou, gente, dessa cor aqui, ó. Vermelho! Vocês vão matar. Vou colocar uma foto aí pra vocês verem como ficou o meu cabelo. Gente, é sério. Meu cabelo ficou hiper vermelho, porque eu usei a máscara achando que ela era pra hidratar. A burra não leu pra que ela servia. E aí eu logo usei e vi que meu cabelo ficou vermelhão. E como é um tonalizante, foi saindo com água, fui no salão, a cabeleireira foi me ajudando a tirar. E graças a Deus eu consegui tirar isso do cabelo, gente. Porque é muito, muito boa. Ela realmente, assim, impregna no seu cabelo, não sai. Se você tem um cabelo vermelhão, fogo, essa máscara aqui é pra você. Ela é super intensifica a cor do seu cabelo, maravilhosa. Mas se você é ruiva, minha amiga, não, tá? Porque essa máscara aqui não vai dar certo pra você. Outro produtinho que ela mandou que eu achei um máximo foi esse BB Cream da Misha, que eu adorei. Ela mandou na minha cor certinha, gente. Ele tem um pump aqui, que é muito bom. E eu tô, assim, apaixonada que eu já tô usando, né? Bom, gente, ela me mandou também aqueles acessórios que te ajudar a aplicar o rímel pra você não borrar. Muito bom, uma ótima dica pra quem faz um bagunça nos cílios. Me mandou dois esmaltes da Milani, maravilhosos. Esse é da linha Neon. Esse aqui é o Pink Hawks 508, maravilhoso. E me mandou esse vermelho aqui, que é o Lift Hair. Esse aqui, ó. Lindo demais. Amei os dois, eu tô doida pra testar. Me mandou um IAS, gente. Lindo de uva. Assim, maravilhoso. Se eu tivesse de batom, eu ia passar. Eu adorei, muito obrigada. E me mandou também um glitter preto da Catharine Hill. Vou fazer tutorial pra vocês, sim ou claro. Usando ele, tá? Muito lindo. E um delineador em gel da Catharine Hill também. É delineador em gel? É, um delineador em gel. E assim, eu tô louca pra usar
Vai ser muito, muito bom pra mim, porque eu tava precisando. Valeu aí, ó. E o que eu mais fiquei apaixonada, vocês não têm noção do estado da pessoa quando abriu isso aqui e viu. Gente, ela mandou o que eu tava mais querendo na minha vida, das paletas. Olha só. Ela mandou a paleta da Catarina Hill e eu fiquei louca. Ela é no formato de um CD. Eu achei que ia ser um CD de maquiagem, que eu aprendi várias coisas. Era uma paleta de maquiagem, gente. Eu fiquei super feliz porque eu tava louca com essa paleta. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou fazer resenha dela também no blog. E olha que coisa mais maravilhosa. Essas cores são incríveis. São cores que a gente sempre usa pra fazer degradê de sombra, pra fazer uma sombra no meio mais iluminada. São cores maravilhosas. Essas aqui de cima foram as que mais me surpreenderam. Na verdade, essa aqui é o que eu mais gostei. E a pigmentação disso, gente. Olha que coisa incrível. Olha essa preta, essa sombra preta. Ela é muito escurona. É a coisa mais maravilhosa do mundo. E com certeza, gente, eu vou fazer resenha dela no blog pra vocês. Não se preocupem que eu vou fotografar esse produtinho amanhã mesmo. E já começo a escrever o post, tá? Bom, gente, houve imprevisto. A câmera fez o favor de descarregar. Aí eu dormi, mudei o cabelo, mudei o esmalte. Tirei minha unha postiça que eu tava usando antes. Que era aquela azul, tá, gente? Até ali que eu já tirei, porque era portista de mentira. E agora, eu vou terminar de mostrar as comprinhas pra vocês. Já estão acabando, mas não é nada menos importante que a sacola da MAC. Eu sei que vocês também amam, gente. Aqui nessa sacola tem algumas, assim, coisas que eu ganhei e coisas que eu comprei. Eu vou começar mostrando pra vocês o que eu pegar e é isso mesmo, tá? Vamos começar por isso aqui. Que é o meu pó, o Studio Fix da MAC. Gente, eu sou apaixonada por esse pó e não saio sem. Esse aqui é o meu quarto pó, eu acho. Se não é o quarto, é o terceiro pó que eu já uso. Porque eu amo ele, a cobertura dele é muito boa. A minha cor é a NC15, bem branca, pessoa, né? Vocês imaginam pelo nome da cor. E ele é bem branquinho mesmo. E a cobertura dele é excelente. Às vezes eu não quero nem usar uma base, eu só passo ele por cima. E ele já cobre bastante coisa, com uma manchinha vermelhinha, e eu adoro. Gente, meu próximo item também da MAC é esse, vou pegar aqui, esse iluminador que eu não tinha ainda, que é o Soft and Gentle, é o Skin Finish da MAC também, da linha Mineralize Skin Finish, e o nome dele é Soft and Gentle, muita gente já conhece, tenho certeza. A embalagem dele já é a nova, aquela de imã, que você só encaixa e ele gruda, ó. Ha! Muito chique. Pessoa boa, mas é pobre, tem umas bobeiras dessas que nunca vi. E olha só, gente. Ele é muito lindo. O brilho dele fica maravilhoso, fica parecendo assim, cara de rica, sabe? Ai, adoro. Só que rica não, tá? Tem cara. E aí, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Gente, tava maquiando uma cliente minha. Ela vai e me fala que tem um iluminador que ela nunca usa e que ela comprou recentemente. Qual iluminador que é? O mesmo. Agora eu estou com dois iluminadores. Um eu vou usar na minha cliente, nas minhas clientes e o outro eu vou usar em mim mesmo, porque é todo mundo brilhosa, tá? Sem problema nenhum. E eu tô adorando esse iluminador, gente. Ah, no pó, no iluminador eu paguei acho que R$160. MAC tem um preço bem salgadinho. E no pó eu não tô lembrada, é senta alguma coisa, só vocês entrarem no site da MAC e conferir direitinho. MAC, tanto faz. Gente, deixa eu ver se a bateria tá boa. Ah, a bateria tá boa agora. Deixa eu terminar de mostrar pros meus outros produtinhos da MAC. São dois batons. Achei. Dois. Vamos lá. O primeiro batom que eu vou mostrar pra vocês é o Smoked Purple da MAC. E ele é um roxão bem outono e inverno. Que eu adoro. Vou até fazer a resenha dele no blog pra vocês já já. Ele é... Opa! Deixa eu batucar ele. Pera aí que eu vou pegar, tá? Gente, é esse aqui. Ele é um roxão bem lindo, tá vendo? E eu não sei se eu vou gostar porque ele não é mate. E eu gosto de batons mate. Mas pus meu cabelo atrás dele, ficou parecendo minha orelha de Dumbo, né, menina? Gente, e ele é maravilhoso. Ele é um roxão bem lindo pra quem gosta de exagerar as cores dos batons. Super indico. E eu paguei nele e foi... Ai, não lembro. Preço de batom da MAC, gente, 60 e poucos reais. O outro batom é o Hug Me, whatever. E é esse nude maravilhoso que eu tô usando demais. Ele já tá bem gasto, tá vendo?
Mas é comprinha, porque realmente estou usando muito. Inclusive, eu já usei ele na maioria das minhas fotos e todo mundo pergunta, gente, tipo Kylie Jenner. Só que ele não é mate. Deixa a boca bem molhadinha, depois ele vai secando com o passar do tempo. Mas dura bastante. É um dos fatores que eu amo nos batons da MAC. A durabilidade. Gente, vou mostrar agora pra vocês dois rímeis da Maybelline, que eu comprei, tá? Tem gente que me xinga porque eu falo rímel, que rímel é uma marca, né? Rímel, na verdade. Só que eu falo rímel, não falo máscara de cílio. Gente, então eu comprei, tô tendo a embalagem aqui pra mostrar pra vocês que realmente comprei tem pouco tempo. Não tô mentindo. Comprei esse The Rocket, que eu amo de paixão, que o aplicador dele vem fora da embalagem, a gente tira isso aqui. Sim, ó, vou mostrar pra vocês. Tira isso aqui e coloca a tampinha aqui dentro. Entendeu? Vou fazer isso depois, quando eu estiver precisando mais de rímel, porque eu já tô com os três abertos ali. E essa aqui é o aplicador dele. É bem lindo, gente. Eu tô apaixonada. E o outro que eu comprei foi esse aqui, Pump It Up Colossal, da Maybelline também, que é esse rosinha. Muita gente não conhece, mas eu super indico pra vocês conhecerem, porque ele é muito, muito bom. Realmente deixa os cílios gigantes. Ele tem essas bolinhas aqui, ó, no detalhe. Ele é bem lindo, o aplicador dele é maravilhoso. E esse já é meu segundo dessa linha. Agora eu vou mostrar pra vocês alguns produtinhos que eu ganhei. A minha prima, ela chegou de viagem nos Estados Unidos, que ela mora lá, né? E ela veio e trouxe algumas coisinhas de maquiagem pra mim. Ha, adoro! E ela trouxe, gente, um pó da Maybelline que ela errou. Na verdade, ela comprou pra ela, só que ficou bastante claro pra ela. Então, ela deu ele pra mim. Ha, eu já não gosto, né? E ele é o da linha Fit Me, da Maybelline, na cor 330. E é claro que eu vou usar ele como contorno, porque se eu passar esse meio, eu vou ficar, tipo, preta. Então, eu tô usando ele como contorno, inclusive eu usei hoje. E tô adorando fazer isso. Ela trouxe pra mim dois blushes da NYC também. Esse aqui é mais rosadinho, não, esse é mais laranjinho e esse é mais rosadinho. Tá vendo? Deixa eu abrir aqui pra vocês. Ui, tudo caindo, tá? Não repara não. Tá vendo? Esse é mais laranjinho e esse é mais rosadinho. Que eu adorei. Muito obrigada. E o resto de resto são batons. Esse aqui tem dois da NYC. Na verdade, um e o outro é gloss. Esse é gloss da NYC também. Ele é tipo um laranjinha e tem partículas de brilho. Eu adoro. Fico super glamourosa. E o outro é esse batom aqui da NYC também. Tá vendo? Ele é bem vermelhão e ele é na cor 308. Isso aqui são presentes, gente, então eu não sei o valor pra falar com vocês, tá? E esse aqui, esse gloss aqui, da NYC, fala Liquid Lip Shine, mas não fala o nome da cor. Sei lá, vou mostrar. Ela me deu também esse batom aqui da NYX. Ele é mate, ha, e amo NYX. Ele é um rosa puxado pro roxo. No vídeo eu não sei como vai estar aparecendo pra vocês, mas ele é bem rosão. E puxado pro roxo. Muito lindo, eu adorei. Mas não usei ainda, só adorei pela embalagem. E três batons da marca Wet n Wild. Esse aqui, eu achei que ele fosse me lembrar o Ruby Hue da MAC. Porém não, ele não é mate suficiente, nem vermelho escuro suficiente. Ele é um meio termo, assim. Ele é parecido com esse aqui. Não, é usando pro meu cachorro. Ele é parecido com esse aqui, só que esse não é mate. E esse é mais mate do que esse. Esse aqui é na cor 911D. Tá vendo? Ele é bem vermelhão. Eu vou usar bastante. Eu não gosto muito de. Eu parei de usar um pouco o batom vermelho depois que eu fiquei ruiva, confesso. Mas eu vou tentar voltar a usar, porque muita gente fala que fica mais bonito, que eu sou branquinha. Mas também isso não importa, gente. Se é preta, usa. Se é morena, usa. Se é amarela, você usa. Nada a ver. Beleza. E o outro é esse laranjinho aqui da Ethan Wild também, na cor 969. Ele é bem laranja. Tipo, da cor do meu cabelo. Não sei se eu vou ter coragem de usar. Vai ficar muito laranja tudo na minha cara. Então, não sei. E esse outro aqui, Boca de Kylie Jenner, gente. Um nude. Tô apaixonada com o batom nude. Que é na cor 902C, tá? Ele é esse aqui, ó. Lindo, maravilhoso. Eu tô apaixonada. Super Kylie Jenner. Amo de paixão. Bom, meus amores, as minhas comprinhas recebidas do mês foram essas. Confesso que foi bastante coisa, né? Ninguém fez a festa esse mês, quer dizer, mês passado, que já tá acabando, vai começar outro mês agora, já de maio. E assim, eu comprei bastante coisa. Eu não tenho esse costume de comprar muita coisa, porque realmente acumulou bastante coisa, gente.
confesso. Eu também fiquei muito feliz com os presentinhos que eu recebi. Eu gostaria de agradecer a todos vocês que me enviaram. Eu fico sempre muito feliz com tudo, gente. Já tô louca pra fazer resenha de tudo, pra usar tudo, tá? E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tenham gostado das minhas comprinhas. Ninguém faz. Gente, então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo a todos vocês. Ah! Parece que tava esquecendo. Quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva aqui embaixo pra vocês receberem vídeos novos. Toda vez que eu postar, vocês vão receber de primeira mão. Clicar em curtir pra me ajudar na divulgação. E podem deixar os comentários e fiquem à vontade. Eu vou estar lendo tudo aqui embaixo com muito carinho também. Eu vou estar respondendo pra vocês. Muitos beijos. Que Deus, menina. Pra vocês. E é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. Muah.